sobra com a equipe do Paysandu. Pode fazer o lançamento, Leandro. O jogador Leandro Vilela deixou. Luiz Garcia limpou bem a jogada para fazer aqui. Martin limpou de novo, bateu! Que golaço e doida! Que é gol do Paysandu, Garcia! Quem não botava pé nele, tá aí o garoto. Chegou, cortou bonito a marcação, limpou pra lá, limpou pra cá e mandou um canudaço no L do goleiro Michel, que foi só pra sair na foto. E que golaço, rapaz! Que golaço desde Garcia, fazendo o torcedor bicolor e a loucura no Mangueirão. Que golaço! A equipe do Botafogo levou do lado da grande área. Robinho, voltou o jogo no Alisson. Levantamento no meio do hack, doido, indoida, que é gol do Botafogo. Toró. É do Botafogo de São Paulo. Doró, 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 número 19. Após o cruzamento da direita, a zaga parou. E um chutaço do Doró, camisa 19. Manda no profundo do barbante. Empata o jogo a equipe do Botafogo. E uma desatenção da zaga do Paysandu. E o gol do Botafogo, empatando a parada aos 34 minutos do segundo tempo. Um para o Paysandu, um para a equipe do Botafogo.